She had to get a part-time job working a grocery store cash register. Only reason she could earn a wage at all is the manager liked how she looked in a skirt. You remember, right? Exactly 10 months back. I walked. I could do nothing but walk. And then, I saw me, walking in front of myself. But, it wasn't really me. Watch out. The gap in the door. It's a separate reality. The only me is me. Are you sure the only you is you? Playable teaser de Hideo Kojima, lançado em 2014, provavelmente foi o jogo mais assustador que eu joguei na minha vida como gamer. Eu acho que talvez o único jogo pior em termos de terror talvez tenha sido Alien Isolation, mas usando o equipamento de realidade virtual. Porque aí realmente a gente passou aí por apertos usando esse tipo de equipamento. Mas ele também é um jogo que representa muito sobre a cultura do Hideo Kojima, para além dos jogos de Metal Gear. E esse vídeo que eu estou gravando aqui com vocês, meus queridos e minhas queridas, ele é um vídeo que ele é inspirado, de fato, no canal Futura Sound Productions, do Jorin Lee, que é um americano que faz vídeo-ensaios, e ele fez dois vídeo-ensaios muito curiosos a respeito das conexões, ou as supostas conexões, entre o PT, o Playable Teaser de 2014, e o Metal Gear Ground Zeroes, e também o Metal Gear Phantom Pain. Mas o jogo que eu mais conecto entre esses dois, e sobretudo eu fiz essa conexão depois de ler esse livro aqui, gente. Infelizmente, ele só está em inglês. É a edição aqui da Viz Media, do The Creative Gene, do Hideo Kojima. Um livro que eu gostei muito de ler, é um livro de memórias do próprio Hideo. É, traduzido aí pela Nathan Collins. Lançado o livro originalmente de 2013. Mas enfim, ele demorou um pouquinho para ficar disponível na internet. Vocês conseguem adquirir esse livro bacana na Amazon. Ele conta tanto sobre as raízes do Hideo Kojima, a morte do pai dele, como isso influiu, como ser um designer de videogames era uma coisa um pouco meio que secundária na carreira dele. E fala sobre a transição de deixar de trabalhar na Konami, que foi uma empresa que abrigou ele desde 1987, para sair solo e fazer esse jogo que é uma verdadeira obra de arte, que se chama Death Stranding, o jogo em que você simplesmente anda. E eu enxerguei, ao contrário do Jorin Lee, muito mais semelhanças em Death Stranding do que em Metal Gear. Olha essa cena. Aliás, explicar pra vocês, esse vídeo tem spoilers, tá, gente? Se você não quer saber nada sobre Death Stranding, sai agora do vídeo. A bridge. Essa bebê se chama Lou. Brought you an astronaut. Mankind can go anywhere, even out of space. You'll be out of there in no time. And the second all this is over, I'm going to take you wherever you want to go. Eles são veteranos de guerra, tá, gente? O John
E o Cliff. My wife's checked in. Essa é a mulher dele. E a mulher dele se chama Lisa, exatamente como a mesma fantasma que a gente vê em PT. I'm so sorry. I didn't know you were the husband. This isn't what we agreed on. You said you'd do everything in your power to save Bibi. We are. But we cannot release your son just yet. Believe me when I tell you it's for the best. This is a woman in a mask who's done nothing but lie to me. I have a duty to protect our country. Lies are an unfortunate necessity. Essa é a esposa dele, a Lisa. The president gave me the highest level access privileges. I've used them to manipulate the security system. Deixa eu explicar um pouco para vocês a história do próprio Death Stranding. Death Stranding é um fenômeno natural que surgiu aí no jogo mais autoral do Hideo Kojima. Ele descreve bastante sobre isso no livro The Creative Gene. É um evento que basicamente separa, na verdade une o mundo dos mortos e dos vivos. E um dos rastreadores do mundo dos mortos nesse universo de Death Stranding são os Bibis. E o bebê do Cliff, que é a Lou. Na verdade, esse bebê original é o Sam, que vai ser o protagonista que você vai controlar ao longo da aventura. Esses bebês são o que evitam que o seu personagem, enfim, seja, enfim, tragado de uma vez para o Death Stranding. O Sam, felizmente, ele consegue se desenvolver fora desse receptáculo. E esses bebês, eles são utilizados para justamente fazer conexões entre a América. A América foi desmembrada depois do último Death Stranding. E o Cliff, ele, para não ter a esposa em estado vegetativo, ele vai ter que assassiná-la. Justamente a mesma coisa que nós vemos quando você joga o PT. Inclusive o personagem que comete o assassinato da Lisa grávida, ele tem a fisionomia do Mads Mikkelsen, que é o ator que interpreta o Cliff. O Cliff é o antagonista do Sam, que é o filho justamente que você controla dentro dessa aventura. Então aqui a gente está vendo as cenas finais, na verdade, de Death Stranding, em que é revelado, enfim, o grande segredo do game. E aqui é o momento em que o Cliff toma a decisão de eliminar a Lisa para que ela tenha paz depois desse sofrimento. Vejam aí. Ele hesita. Ele verifica documentos. Documentos não, na verdade. Esses são os panos do laboratório. Que ele vai envolver a arma. O John, que é da área militar da América, ele vai envolver para, na verdade, silenciar o tiro. Que vai ser a única chance que ele vai ter de dar, enfim, paz para a esposa dele. O que é diferente do que acontece no PT. No PT parece que foi uma tragédia causada por um homem perturbado. Não que o Cliff não seja esse personagem perturbado, só que descrito em outras palavras. I'm sorry, Lisa. Pelo enredo do Hideo Kojima. Don't worry. I'll take care of him. I promise you. E ele quer tirar o filho dele justamente desse receptáculo, enquanto a América quer mantê-lo
como uma das fontes de detecção dos fantasmas do Death Stranding. My animal, Lisa. E ele vai lá e elimina a própria esposa. Sorry. Filme de terror, né, gente? É uma história dramática, sci-fi, que o Hideo Kojima também vai desenvolvendo no PT. No PT, ele tem muita coisa a ver com uma espécie de estresse pós-traumático. E justamente esse game, ele foi pensado, o Kojima, quando ele desenvolveu a franquia Metal Gear e se tornou um desenvolvedor consolidado nos anos 2000, ele alcançou o ápice da carreira dele justamente numa época em que Silent Hill também conquistava o seu ápice com Silent Hill 2. Mais uma vez eu estou dizendo para vocês que esse vídeo é muito inspirado no canal Futura Sound Productions, então muito material eu peguei de lá, outras questões eu estou pegando diretamente da fonte, que é o livro do próprio Hideo Kojima. Se você está gostando desse vídeo de lore, desse vídeo ensaio, desse vídeo que eu falo um pouco das semelhanças entre os jogos, inclusive com personagens com o mesmo nome, que o Futura Sounds compara mais com Metal Gear Solid 5, eu acho, na verdade, que PT foi a prévia do jogo que nós vimos aí justamente com Death Stranding, a obra mais autoral de Hideo Kojima. E é um jogo que, assim, são dois jogos diferentes, mas é engraçado como as linguagens deles, elas casam muito bem. Tem bastante de Resident Evil também no PT. O Resident Evil depois de primeira pessoa que nós vamos ver em Resident Evil 7. Inclusive o design dos corredores, as mensagens subliminares. Você vê que o Kojima bebeu de outras fontes. Quando você lê o livro The Creative Genie, você entende que Metal Gear é uma grande sátira de clássicos de espionagem e ocidentais. Mas você vê que o Kojima tem outros gostos. Ele cita, inclusive, tokusatsus que ele consumiu, mangás de terror que ele passou a consumir. E você vê que, na verdade, quando ele sai da Konami e quando ele sai dessa produção de Silent Hills, onde ele conheceu o Guillermo del Toro, que vai trabalhar com ele em Death Stranding, você vê o criador de jogos japonês, provavelmente o cara mais influente do Japão, depois do Shigeru Miyamoto, o criador do Mario, você vê essas influências de terror psicológico, de terror também sanguinário e surreal, nesse game com apenas um único ambiente em que ele funciona numa espécie de looping. Para quem não sabe, o PT, o Death Stranding, ele é um jogo de começo, meio e fim, em que você controla o Sam Porter Bridges, que é um carteiro que faz entregas. O PT é um jogo muito mais simples. Você é um personagem que não tem exatamente nome, não tem direito nem rosto. No final aparece o rosto do Norman Reedus, que vai interpretar depois o Sam Porter Bridges no Death Stranding. E na verdade você fica mais concentrado no PT, nas histórias que são contadas no rádio, que é o link, por exemplo, que o Jorin Lee faz muito com Metal Gear Solid 5. E, diferentemente disso, o PT, ele é um jogo em que você tem que andar pelo ambiente, o ambiente ele é alterado o tempo inteiro. Você fica eternamente nesse loop que, se você não sabe se é 11h59 ou meia-noite. É um dos jogos, assim, uma pena que ele era um playable teaser gratuito no PlayStation 4. Atualmente ele não está mais disponível, mas eu recomendo a todos que assistam as gameplays que estão disponíveis no YouTube. É uma peça de arte, é provavelmente o melhor jogo de terror psicológico que você pode acompanhar, e é uma prova também da versatilidade do próprio Hideo Kojima. O Kojima, ele trata nas obras dele de Metal Gear de 98 até Metal Gear Solid 2 de 2001, até Death Stranding. Ele lida muito com o conceito de meme, da memória que nós temos das formas. Então o Kojima, ele trabalha muito essa questão da repetição, das referências, dos filmes que ele está assistindo. Ele queria ser cineasta no começo de carreira.
Então ele coloca muito dos filmes que ele está acompanhando, você vê influências. Isso inclusive está no documentário da Apple TV. Ele bebe muito de David Lynch, o próprio Guillermo del Toro passou a inspirá-lo. Guillermo del Toro fez um excelente Labirinto do Fauno. Você vê nas gameplays e nos jogos dele essa coisa de você lidar com a herança ocidental, também os traumas do Japão com o perigo nuclear. Você vê a questão da decadência também da sociedade ocidental. É muito interessante como o playable teaser ele desenvolve muito bem esses conceitos. Olha o pavor dessa cena, gente. É muito complicado. Inscrições em todos os lugares. O seu personagem também oscila um pouco entre ser o assassino da Lisa. Aí a gente entra num loop de corredores com velocidade. Você não sabe se você é o pai que assassinou a Lisa com o bebê recém-nascido. Você não sabe se você é uma terceira pessoa. Pessoas que desconstruíram o código desse jogo encontraram inclusive a fantasma atrás do personagem principal. O bebê às vezes fala com você, o feto assassinado. Nesse momento você tá ouvindo a cena do assassinato, dá uma olhada, gente. Sem mostrar nada, o Kojima conta tudo nessa cena. O que é diferente da morte da Lisa no Death Stranding. Vocês viram agora há pouco, o Cliff mata ela, mas ele mata ela com peso na consciência. Aqui a gente tem um assassino sanguinário com um facão. Sorrows in booze. She had to get a part-time job working at a grocery store cash register. Only reason she could earn a wage at all is the manager liked how she looked in a skirt. You remember, right? Exactly 10 months back. Corredor no loop. Gente, esse é um jogo de 2014, faz 10 anos. E dá um arrepio ver ele até hoje em dia. É bem interessante. Inclusive como estudo para desenvolvedores, você pensar inclusive formatos mais compactos de jogo. É bem interessante. O que, de uma certa forma, é uma oposição também ao próprio Death Stranding. O mundo de Death Stranding é muito grande para você explorar. Ele tem conectividade online. Então, de uma certa forma, o PT, o Playable Teaser, é Death Stranding. De uma certa forma, Death Stranding é o oposto do Playable Teaser. Porque a gente tá falando de um jogo de mundo amplo, aberto. E esse é um jogo claustrofóbico, de poucos ambientes, em que os ambientes também vão se transformando conforme você navega nele. Aí você volta pro cenário inicial. Tem gente que vê a fantasma ali na janela. Às vezes é muito escuro. Às vezes se escondem coisas dentro do ambiente. Aí você volta pro loop. Olha só, o mesmo cenário. Agora um pouco mais iluminado. É um jogo pra você tomar susto, gente. É um verdadeiro terror psicológico. Olha lá. Fechou a porta. Réu. Eita. Galerinha, esse jogo aí é uma loucurada. Olha lá. Parece que tá bugado o tempo inteiro. Parece que tá sempre... O personagem da fotografia, tá vendo, gente? Ele lembra o Cliff. 2048 63. Um código. 2048 63. Tem um quê de chamado também. 2048 63. 2048 63. 2048 63.
Terminou, gente. Esse é o fim do jogo. Tem inclusive mensagens em português. Estou indo pra lá agora. I'm heading there now. É isso, gente. Esse é o playable teaser. É muito interessante, realmente, como esse jogo foi desenvolvido. Recomendo pra vocês que vocês vejam também esse livro do Hideo Kojima. Não trata sobre o PT, tá, gente? Trata, na verdade, são resenhas do Hideo Kojima. Vocês podem ver até aqui no livro. É bastante interessante como, ó, como livros, filmes e a música inspiraram o criador de Death Stranding e Metal Gear Solid. Ele é fã de David Bowie também. Você vê inspirações de David Bowie em todo lugar. Aí você vê o loop também restartando. Você vê no final da demo o próprio Norman Reedus aparecendo, olha só. Coming back. E é a única parte do playable teaser que você vê o principal personagem. É bem interessante, gente. Olha. Era pra ser Silent Hills isso aqui. A atmosfera, o sangue em todo canto, a lanterna. E aí você recupera também as origens de Silent Hill. E o Guilherme Del Toro unindo, né, gente, cinema, games. E uma coisa que é mostrada também no documentário do Kojima na Apple TV, na Disney, aliás, que é arte. É uma forma de arte, é uma arte também que conversa muito com Hollywood, né, gente? Hollywood é muito isso aqui que a gente tá vendo na tela. A gente tá vendo aí na tela, é um filme, basicamente. É isso que Silent Hills se transformou. Eu tô gostando muito de gravar esse vídeo aqui pra vocês e de conversar com vocês a respeito disso, porque o Hideo Kojima é o meu desenvolvedor de jogos favorito. Esse é um jogo que eu tenho sempre vontade de conversar com vocês a respeito. É um jogo que possui muitas conexões, é um jogo que possui muita coisa interessante pra mostrar e desenvolver. Eu acho que é um jogo que deve inspirar sempre os desenvolvedores de jogos. Você não precisa fazer um jogo. E saiu numa época que a gente estava tendo Witcher 3. A gente estava, pouco tempo depois, sai The Legend of Zelda Breath of the Wild. A gente estava tendo jogos cada vez maiores. Jogos cada vez mais infinitos. Jogos cada vez com escopo muito além das 100 horas jogadas. E esse aqui é um jogo que se resolve em 30 minutos. Teve gente que fez os loops em 20 minutos, 19 minutos. Teve competição das pessoas para tentar terminar o jogo quanto antes. E esse jogo, num escopo extremamente pequeno, num escopo extremamente tranquilo, resultou num jogo grandioso que é Death Stranding. E são jogos que rompem também justamente a questão do convencional nos jogos, né, gente? Você tem o PT, que é um jogo extremamente violento, um jogo que inclusive castiga o próprio jogador, para você ter o Death Stranding, que você vive basicamente num mundo apocalíptico, um mundo que passou pelo Death Stranding, que é como se fosse uma explosão de uma bomba nuclear, em que a gente convive entre vivos e mortos. É um jogo que pune se você utiliza armas de fogo ou armas que drenam o sangue do seu personagem. Então é um jogo que incentiva, assim como o modo espionagem de Metal Gear Solid, você não matar os seus adversários, você fugir o máximo deles. Tem um quote desse game no começo, citando o poeta Kobuabi a respeito de paus e de cordas. E você é incentivado o tempo todo a construir ferramentas, a construir formas de você se safar dos perigos. É um jogo em oposição ao outro, ao mesmo tempo em que os jogos são o mesmo. O Kojima, ele tem essa mágica na obra dele. As obras dele, elas se conectam.
elas conversam entre si. É uma linguagem muito autoral, é uma linguagem muito pessoal, que para muitas pessoas que não gostam, por exemplo, do trabalho dele, ou acham o trabalho dele muito clichê, ou acham o trabalho dele muito egocêntrico, é meio sacal. Mas para as pessoas que entram nesse loop de que o autor do game pode se confundir com o próprio jogo, é lindo você ver isso sendo construído. Isso sendo construído também através de ambientes cada vez mais desenvolvidos. Você tem o Sam andando em ambientes desérticos, você tem o Sam andando em ambientes de nevasca. É muito interessante como o jogo ele vai se desenvolvendo, ele tem muitos ambientes diferentes para você navegar. É um mundo todo novo, é um mundo que lida com vida, que lida com morte, que lida com o ressurgimento de personagens. É um mundo, inclusive, muito mais amplo do que o que a Konami fazia com o Metal Gear. Metal Gear é um jogo que sempre vendeu muito. Metal Gear Solid 1 e Metal Gear Solid 2 foram jogos que venderam na casa de 6 milhões, 7 milhões de unidades vendidas. E uma vez fora da Konami, o Kojima conseguiu fazer ao mesmo tempo um jogo que os indies me perdoem, o Kojima não é tudo menos indie, mas ele conseguiu traduzir um pouco desse espírito mais rebelde em relação à indústria, fazer uma coisa fora dos padrões, ao mesmo tempo que é um jogo que foi muito marketeado pelo Instagram dele, muito marketeado pela conta no X que ele tem nas redes sociais, em que ele basicamente faz um Big Brother ali da rotina dele, e se tornou um jogo de sucesso comercial, gente. I just wanted you to know that I'm safe. For now. Promise me you'll keep building the chiral network. E uma coisa que não é forte nesses jogos é os diálogos, tá, gente? Os diálogos do Kojima são bizarros. And when you've finished, we can go back east together. Amelie, your keeper, where is it? Você tem diálogos bizarros como esse aqui. Essa parte aqui do jogo é extremamente cansativa e chega a ter um paralelo com a Princesa Peach do Mario. Quem jogou sabe do que eu tô falando. Aparece mais ou menos nesse momento aqui. É muito louco aí como o jogo se desenvolve. Ó, você vê os créditos na tela, você vê o seu personagem ali praticamente morto. E ele vai desenvolvendo nessas viagens aí em torno do ego e das mensagens aí metafóricas. É muito interessante, gente. É muito interessante como um jogo de terror claustrofóbico consegue se conectar com um jogo de entregas de mundo aberto. É claro, essa comparação que eu tô fazendo são comparações de impressões que eu tive dos jogos. Não pode ser encarado como uma regra. Não pode ser encarado como uma verdade absoluta, é uma interpretação. Mas é bem interessante como isso se desenvolve. But it still has a role to play. Death Stranding. É isso, gente. Estamos fazendo aí um modelo de vídeos tipo vídeo ensaio. É uma coisa muito interessante para vocês acompanharem. E para a gente também comparar aí grandes produções que a gente confere, que a gente vê, que a gente se envolve. Death Stranding eu tive o privilégio de jogá-lo assim que ele foi lançado. Eu acho que ele é um jogo também que tem muito a ver com a própria pandemia do novo coronavírus. Era um momento que nós estávamos isolados. E era um momento em que a gente também estava questionando as nossas conexões, né, gente? Isso foi uma coisa muito interessante esses anos de 2020, 2021. E que nos brindou com esse diálogo que é absolutamente bizarro. Deem uma olhada. Do it, do we? Jump like fragile. No. The beach goes the whole way. We run together. Run? Yeah. Like Mario and Princess Peach. Como Mario e a Princesa Peach. A princesa da praia. Tá bom, queridos? É realmente o Kojima como roteirista, eu sou obrigado a concordar com os amigos meus. Ele é bem bizarro.
Mas é isso, gente. Esse é o nosso vídeo aqui pra gente falar um pouco de terror claustrofóbico, carteiras e jogo de pai também. A história do Cliff e do Sam. O Sam se torna pai da Lou, que é a bebezinha que está com ele e que rastreia os mortos. E ele mesmo, o Sam, já foi um bebê que detectava esses mortos e foi separado do pai dele, que é o Cliff. De uma certa forma, você tem um jogo em que você tem um pai extremamente problemático que mata a mãe grávida, e você tem um outro jogo, anos depois, lançado aí, mais de 5 anos depois, em que você, na verdade, tem pais que tentam manter a conexão com os seus filhos. É muito interessante como essas temáticas são desenvolvidas, e vamos fazer cada vez mais vídeos assim por aqui. Inspirado também pelo Jaron Lee, eu ainda vou voltar nesse assunto. PT completa 10 anos em 12 de agosto de 2024. 10 anos, uma década. Então a gente vai voltar nesse assunto e vamos tratar de todas as informações, meus queridos e minhas queridas. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Vida longa e próspera, gente. Cuidem-se, cuidem dos seus. Até mais. Tchau, tchau.